desviou que ela foi a roncar. Entendeu? Derrubou a estrela! Ah não! Acho um dos bichinhos também! É o chefão! Não! Vamos ir atrás dele! Ah não! Ele derrubou as estrelas! Seu safado! Vamos atrás dele! Minha fase. Vem aqui, bichinho, vem. Vem aqui. Já passou seu pote. Eu vou pegar esse aqui. Matando o chefão. Eu não decidi jogar topeira. Igual eu não canto minha partida também. Matei. Ah, mas eu tô... Kiara, você pode fazer assim, ó. Pegar o celular e falar assim, tá? Eu vou aqui, espero que eu já volto, tá? Não, morri. É assim. É só o sexto, só pode falar. Matei. Aí, pessoal, eu já volto. Tá? Eu já volto. Quando eu Voltar. Ó, vocês sabem que eu vou voltar, vou falar assim. Pessoal, eu voltei, tá? Tá bem, rapidinho. Pessoal, voltei. Quebra aqui. Consegui
a chave. Deixa eu ver essa aqui. Isso, tô fazendo toda a faca. Então vou passar com calma, tá? Pra você não. Tchau, pessoal! Eu vou conseguir. Nossa, muito bom! Deixa seu like se vocês estão achando esse jogo de graça. Esse jogo da topeira. Onde tem um link, vamos levar aqui em cima dele. Tchau, pessoal! Já volto, gente. Eu vou almoçar, tá bem? Já volto. Pronto, já terminei de fazer um vídeo. Pera, já tá